dizer uma coisa, nós tivemos um culto aqui pela manhã, irmão, que o céu estava baixinho nesse lugar, viu? E eu estou com a mesma expectativa do que Deus vai fazer. Quem está com expectativa aí? Aleluia! Eu espero que você tenha saído da sua casa pedindo para que o Senhor fale com você. Eu espero que você tenha saído da sua casa pedindo para que o Espírito Santo fale com você. Aleluia! Abra sua Bíblia comigo em Lucas capítulo 9. Lucas capítulo 9. Aleluia! Lucas capítulo 9. Glória a Deus. Da vassoura candarai. Lucas 9, verso 23. Diz assim a palavra do Senhor. Então disse a todos: se alguém quer vir após mim, negue-se a si mesmo, tome diariamente a sua cruz e siga-me. Eu vou ler novamente. Então disse a todos: se alguém quer vir após mim, negue-se a si mesmo, tome diariamente a sua cruz e siga-me. Em outras traduções, Jesus falando: aquele que quiser me seguir deve pôr de lado seus próprios desejos e carregar a sua cruz cada dia e me acompanhar. Senhor, aqui está a tua palavra, fala conosco nessa noite de Santa Ceia, a primeira ceia do ano de 2015, Pai. E nós queremos te agradecer pela oportunidade, pelo privilégio que o Senhor nos dá de estarmos aqui diante da tua mesa, como servos, como discípulos, para, Senhor, receber mais de ti nessa noite. E só quem crê concorda, diga glória a Deus. Aleluia. Aleluia. Irmão, deixa eu dizer uma coisa para você. Jesus estava aqui reunido com os discípulos, havia tido a multiplicação dos pães e dos peixes. Pedro aqui estava confessionando algumas coisas depois de orar. E em um determinado momento Jesus chega para os discípulos e para a multidão que estava ali. Jesus diz assim: olha, se alguém quiser me seguir, precisa fazer duas coisas: negar-se a si mesmo, tomar a sua cruz diariamente e então me seguir. Em outras traduções, aquele que quiser me seguir deve pôr de lado os seus próprios desejos e carregar a sua cruz cada dia e me acompanhar. Aleluia. Irmãos, nós entramos num ano novo. Nós estamos no ano de 2015. Aliás, deixa eu te lembrar, nós já estamos no dia 4 de janeiro de 2015, irmão. Nós já estamos no dia 4 de janeiro de 2015. O tempo está remido, as coisas estão acontecendo muito rápido. E eu quero dizer uma coisa: se você tem orado ao Senhor, se você tem entrado debaixo de uma palavra que Deus tem nos dado, se você entende que esse ano tem que ser diferente, que esse ano de 2015 você deseja e quer que Deus faça algumas coisas na sua vida, que você deseja e quer que Deus realize algumas coisas na sua vida, eu quero dizer uma coisa para você, irmão: tudo tem que ser diferente a partir de um momento como esse, da primeira ceia do Senhor. Eu preciso decidir mergulhar de verdade na presença de Deus esse ano. Eu preciso decidir andar debaixo da nuvem de Deus. Eu preciso decidir, querido. Nós precisamos decidir.
renunciar algumas coisas, porque senão o nosso ano de 2015 será exatamente igual ao ano de 2014, o ano de 2015 será exatamente igual ao ano de 2013, igual ao ano de 2012, será a mesma coisa. Se não houver uma metanoia genuína na minha e na tua vida, se não houver verdadeiramente uma mudança de mente, nós vamos colher aquilo que nós estamos plantando. Não ache que você vai ter as mesmas atitudes e vai colher coisas diferentes. Mesmas atitudes é o resultado de coisas iguais. Se você quer colher coisas novas, tenha novas atitudes na presença do Senhor. E é isso que Deus quer falar conosco nessa noite de Santa Ceia. Sabe o que é interessante, irmão? Que muita gente deseja andar com Jesus. Muitas pessoas desejam andar com Jesus, mas não querem renunciar nada. Você nunca vai seguir Jesus sem deixar nada para trás. E às vezes a gente quer levar tudo. Nós queremos pegar a nossa bagagem, nós queremos pegar aquilo que nós achamos importante para nós, e nós queremos levar na caminhada que o Senhor está nos chamando para caminhar com Ele. Deus falou duas coisas, Jesus fala duas coisas. Então preste atenção aqui, irmão. Jesus fala que aqueles homens precisavam negar-se a si mesmo. Ou seja, aqueles homens precisavam deixar de lado os seus próprios desejos e carregar a sua cruz diariamente. São duas coisas diferentes. Jesus pede, olha aqui para mim. Jesus pede para que eles deixem algumas coisas e peguem a cruz diariamente para segui-lo. Jesus está dizendo, muitas coisas vocês vão ter que deixar para me seguir, mas uma coisa vocês vão ter que carregar todo dia, que é a cruz. Olha para o teu irmão e fala assim, a sua cruz é sua, ela é particular, não tem como transferir. Nós não queremos, irmãos, e muitas vezes, escute aqui, nós fazemos o contrário. O que nós fazemos? Nós pegamos tudo para seguir Jesus, e não pegamos o que Ele pediu para carregar, que é a cruz. Nós pegamos todas as coisas que queremos, que achamos importantes, mas Ele está mandando a gente negar, Ele está mandando a gente deixar para trás, porque Ele vai dar para nós aquilo que verdadeiramente é precioso no tempo certo, no tempo dEle. As coisas, quando vêm da parte de Deus, vêm na hora certa para a sua vida, e eu preciso entender isso. Aleluia, quem está comigo diga glória a Deus. Irmão, negar-se a si mesmo, deixar de lado os seus próprios prazeres. Hoje as pessoas querem viver para Jesus e viver para os seus prazeres. Isso é impossível. Eu vou repetir, hoje as pessoas querem viver para Jesus, querem caminhar com Jesus, pastor Jorge, querem andar com Jesus, querem viver os benefícios do reino de Deus, mas não querem deixar os seus prazeres. Irmão, existe uma escolha que eu e você precisamos fazer. Você nunca vai conseguir viver para os teus prazeres e seguir a Jesus. Isso é incompatível. Sabe você que mexe com o computador? Sabe quando dá pau? Dá incompatibilidade, programa não cabe no computador, porque um é da Windows, outro é iOS, um é não sei o quê, sabe? Dá incompatibilidade, não tem jeito, não vai dar certo, não vai funcionar, as coisas não vão fluir, e a gente fica patinando no mesmo lugar. Então, preste atenção aqui, não vá atrás dos seus prazeres. Quando Jesus está dizendo para nós, negue-se a si mesmo, tome a sua cruz a cada dia e me siga. Ele está dizendo, querido, para que eu e você não nos relacionemos com aquilo que a gente tanto quer, com aquilo que a gente tanto deseja. Ele quer que a gente se relacione com Ele, porque Ele vai nos dar prazer no tempo certo.
Ele vai dar aquilo que vai nos completar verdadeiramente. Mas quando eu me relaciono com aquilo que eu quero, com aquilo que eu acho que eu preciso, com aquilo que eu acho que eu necessito, e eu fico me relacionando com coisas e não com pessoas, e uma das pessoas é a própria pessoa do Espírito Santo que eu tenho que me relacionar, eu me arrebento, porque eu vou me precipitar em conquistar alguma coisa. Agora, quando eu busco Ele, quando a minha adoração é vertical, e Ele me dá aquilo que me dá prazer, tudo muda, tudo fica diferente, querido. Você está entendendo isso? Sabe o que Deus quer imprimir na nossa vida, nesse ano de 2015? Pare de buscar as coisas terrenas, as coisas naturais, e busque o Senhor, o Deus da bênção, que vai acrescentar tudo aquilo que você precisa na hora certa, na hora dele, no momento correto, aonde nada se perderá. Aleluia! Sabe o que é abnegação, irmão? É dever de todo cristão. Abnegação é dever de todo cristão. Repita comigo: eu preciso abnegar. Abnegação significa renúncia. A ação de abnegar, de desistir de alguma coisa. A ação contrária ao egoísmo, desapego das vontades, dos prazeres. Isso é abnegar. Quando Jesus chega para os discípulos, e não tem escapatória, querido, isso é para todos aqueles que querem seguir a Jesus. Não tem escapatória. Negue-se a si mesmo, tome a sua cruz diariamente e então me siga. Você não vai conseguir seguir Jesus com tanta coisa que você tem carregado. Você não vai conseguir caminhar firme na palavra do Senhor e nos preceitos de Deus, carregando tudo isso que você tem carregado. Ele mandou você deixar. E por que você não deixou? Ele mandou você deixar para segui-lo. E você, ao invés de deixar as coisas que Ele mandou você deixar, você deixou a cruz. A cruz é para você carregar. Ela é tua, ela é particular tua, ela é intransferível. A tua cruz você vai ter que carregar. Só que é uma cruz diferente, a gente vai aprender um pouco disso hoje aqui, irmão. Quando a gente fala para carregar a nossa cruz, não é aquela coisa que a gente aprendeu de tradição familiar. Oh, meu Deus, eu tenho que carregar a minha cruz. É, você é minha cruz. É, eu taquei pedra na cruz. Não é esse conceito, irmão. É outro conceito. Aleluia. Escute aqui. Nós não queremos formar consumidores do Evangelho. Nós queremos formar filhos ruios, filhos maduros na presença do Senhor. Eu vou repetir que você não entendeu. Nós não queremos formar consumidores. Vem para receber, não. Vem, paga, resolve e vai embora com aquilo que você quer, não. Nós queremos formar filhos maduros que vão enfrentar as tempestades da vida e vão ficar firmados no Senhor, que vai passar pela prova e vai dar glória a Deus e aleluia, que vai enfrentar o mar revolto, mas vai saber que Jesus está no seu barco. É isso que nós estamos formando aqui nesse lugar: crentes maduros na fé. Porque, irmão, infelizmente a gente está vendo uma coisa muito doida acontecendo aí. Pessoas, líderes que estão formando consumidores da fé, onde o produto é o Evangelho. Então, quando ele não recebe, ele fica bicudo com Deus e bicudo com as pessoas. Quando Deus não faz, ele não consegue entender. É a pessoa mimada, porque ele não entende o tempo dele. Ele está acostumado a se relacionar com as coisas. Então, quando ele quer, o prazer dele, a alma dele empurra ele para conquistar aquilo, para pegar aquilo. Ele não se relaciona com Deus, então ele não consegue ouvir não de Deus. Triste é quando uma criança não consegue ouvir não, irmão. Ela vai ter problema, porque ela vai ter que ser corrigida mais duramente. Então, deixa eu dizer uma coisa para você:
começa a aprender a ouvir os nãos do Senhor, porque Deus vai estabelecer parâmetros, Deus vai estabelecer balizadores de fé para que você ande em segurança. Existem balizadores de fé que nós vamos andar pela fé, irmão, e é o lugar seguro, é o território de Deus. Você vai estar pela fé crendo que Deus vai fazer. Muitas coisas vão dizer o contrário, pessoas não vão entender, mas você está balizado pela palavra, e quem está balizado pela palavra não cocheia entre dois pensamentos, você está firmado na palavra do Senhor. Quem está entendendo, diga aleluia. Romanos capítulo 8, versículo 13 diz assim: porque se viver de segundo a carne, caminhais para a morte, mas se pelo Espírito mortificardes os feitos do corpo, certamente vivereis. Pois todos os que são guiados pelo Espírito de Deus são filhos de Deus. Pega essa aí, querida, segura aí. Porque se viver de segundo a carne, Deus mandou negar, carregar sua cruz e segui-lo. Mas eu pego tudo que Ele mandou, não mandou eu pegar, e não carrego a minha cruz. Se eu vivo pela carne, eu caminho para a morte. Mas se pelo Espírito eu mortificardes os feitos do corpo, certamente eu viverei. Pois todos os que são guiados pelo Espírito de Deus são filhos de Deus. Aleluia! Romanos capítulo 15, versículo 1 diz assim: ora, nós que somos fortes devemos suportar as debilidades dos fracos, e não aguardamos a nós mesmos, e não agradamos a nós mesmos. Irmão, você pode se sentir fraco, mas a Bíblia está dizendo que você é forte, porque você é a habitação do Espírito Santo de Deus. Não, vou repetir porque você não pegou para você. A Bíblia está dizendo que você é forte, porque você é a habitação do Espírito Santo de Deus. Sabe por que você é forte? Porque você é fraco. Então, quando você é fraco na presença de Deus, porque o Espírito Santo habita em você, você é forte, porque você tem um recurso que as pessoas do mundo não têm. Você tem a direção de Deus, você tem o refúgio do Senhor, você sabe aonde está o esconderijo que cita Salmo 91, e você corre para o esconderijo de Deus. Você está entendendo isso, irmão? Tem alguém aqui para crer comigo nessa noite? Aleluia! Se você é forte, nós que somos fortes devemos suportar as debilidades dos fracos. Sabe por quê, irmão? Nós precisamos entender que eu tenho que deixar tudo aquilo que me afasta de Deus e pegar a cruz e carregar a minha cruz. Quando Jesus estava indo para o Gólgota, o que Ele estava carregando? O que Ele estava carregando? Ele estava carregando uma cruz. A cruz era dEle. E o meu Jesus e o teu Jesus estava carregando uma cruz para o Gólgota. Ele estava andando na via dolorosa. Alguns estavam xingando Ele, chamando-o de condenados. Outros estavam com dó do que estava acontecendo com Jesus. Mas quando Ele estava carregando a sua cruz, presta atenção nisso aqui, Ele estava indo para o seu destino profético. Ele estava caminhando para o propósito de Deus na vida dEle, irmão. Tinha gente que não estava entendendo, mas Ele carregando a sua cruz, estava caminhando para o propósito de Deus na vida dEle. Quando você carrega a sua cruz, quando você assume, e eu vou falar para você o que é a cruz, quando você carrega a sua cruz, quando você nega a si mesmo, você está caminhando, irmão, para o teu destino profético, porque você é um homem de propósito, uma mulher de propósito, e você está caminhando, a cruz está ali, ela é tua, você vai ter que carregar, não tem jeito. Muitos não vão entender, coitado, uns condenam, outros têm dó, mas você sabe quem você é em Cristo Jesus. E quando Jesus estava caminhando, irmão, Ele chega até o fim, Ele conhece, Ele recebe da parte de Deus o poder para nos salvar através do sangue dEle vertido na cruz do Calvário. Quando você caminha com a sua cruz, sem negá-la, sem deixá-la, o que a Bíblia disse? Carregue a sua cruz diariamente. Ela é tua, não tem jeito, você vai ter que carregar. Negar-se, no grego original, significa apartar-se.
aparneomai. Sabe o que significa negar-se a si mesmo? Se tornar cego. Sabe o que Deus quer que você se torne? Cego. Porque um cego, ele precisa ser conduzido. Amém? Um cego precisa ser conduzido. Jesus quer conduzir a sua vida. O problema é que a gente está vendo demais, querido. O problema é que a gente está enxergando demais. E sabe o que acontece? Jesus está nos conduzindo, mas a gente está enxergando. Então a gente fala, Jesus, não, aí está errado, aí é mais difícil. Aí é perigoso, não, aqui está mais fácil. E a gente não se deixa ser conduzido pelo Senhor. Mas quando eu estou cego, quando eu nego a mim mesmo, eu me torno cego, Ele me conduz para o caminho que Ele tem preparado para mim. Ele sabe o melhor. Eu não vou dar opinião, eu não vou dar pitaco. Se é um caminho mais difícil, irmão, aceite esse caminho, porque esse caminho vai te levar até o propósito final de Deus para a sua vida. Você e eu queremos negar, queremos nos afastar do caminho difícil, mas Deus tem um caminho para você. Ele está contigo, Ele está te conduzindo. E esse caminho de Deus para você é o único caminho que vai te levar até a eternidade com Ele. Você precisa entender isso. Sabe por quê? Olha o que diz 1 Coríntios capítulo 5. Porque nós andamos pela fé e não por... Repita comigo bem forte. Você que é canela de fogo, você que é comedido, pode ficar tranquilo. Repita assim comigo. Eu preciso andar pela fé e não por vista. Repita assim comigo: eu fui chamado para andar pela fé e não por vista. Ou seja, quando você fecha os teus olhos para as coisas desse mundo, quando você nega a si mesmo e se torna cego, e você pega a sua cruz para carregar, Ele vai te conduzir. Ele vai te conduzir. Quem está entendendo isso, aleluia! Uou! Ele precisa te conduzir nesse ano, senão nada vai mudar. Ele precisa te conduzir nesse ano, senão as coisas que você deseja, os sonhos que estão no teu coração, não vão acontecer. Fala para o teu irmão, você precisa ser conduzido pelo Senhor. Varabasore kandarai. Ivan, sobe aqui para me ajudar. Tome a sua cruz diariamente e siga-me. Irmão, não tente seguir a Jesus sem levar a sua cruz. Isso é um engano. Deixa eu repetir. Não tente seguir a Jesus sem você querer levar a sua cruz. Isso é um engano. Isso é um engano. Sabe por quê? Existem pessoas que estão querendo seguir a Jesus, carregando tudo, menos a sua cruz. Quando a Bíblia fala de cruz, irmãos, carregar a cruz é a prova que você está andando com Jesus. Carregar a sua cruz é a prova que você está andando com Jesus. É a prova diária que você está morrendo para o mundo e vivendo para Deus a cada dia, querido. Quando Jesus estava carregando aquela cruz, ninguém estava entendendo nada, mas havia uma palavra a respeito da vida dele e o que ele precisava passar. E quando ele estava caminhando na Via Dolorosa, muitos não estavam entendendo, mas Isaías diz que pelas suas pisaduras nós estávamos sendo sarados enquanto ele estava carregando a sua cruz. O sangue estava vertendo no madeiro, vertendo através do seu corpo. Ele mesmo pisava no seu próprio sangue. E quando ele passava, aquela multidão que estava vindo atrás, muitos eram curados e nem sabiam, porque sob as suas pisaduras eles eram sarados. Sabe por quê? Porque Jesus estava indo direto para o seu destino profético. Ele estava indo de encontro ao propósito de Deus para a vida dele. E você só vai caminhar assim, carregando a cruz. Muitos podem não entender. Muitos podem condenar de um lado, ter dó de você do outro, falar que você é fanático de um lado, achar que você está perdendo o tempo do outro.
mas você está carregando a sua cruz, e o fato de você estar carregando a sua cruz é a prova que você está andando com Jesus todos os dias da sua vida. Aleluia. Amanhã sai, ou for que ela serve. Quem vê pode dizer assim: olha lá, coitado, está indo para a igreja. Outros dizem assim: olha lá, nada está acontecendo na vida dele, e ele continua de domingo à noite indo para a igreja, de quinta-feira à noite indo para a igreja. Essa pessoa, ela não sabe que você tomou a cruz e você está pegando ela todos os dias, porque ela é, e você está caminhando, porque é na via dolorosa da sua vida, carregando a sua cruz, que você vai ver milagres acontecendo. É na via dolorosa da sua vida, carregando a sua cruz, que Deus vai manifestar o seu poder na sua vida. Deus não vai manifestar o poder dele na sua vida se você não estiver carregando a sua cruz. Mas se você tomá-la todos os dias da sua vida, você verá sinais. Levanta a tua mão que eu estou profetizando aqui. Você verá milagres sobre as suas pisaduras, você será sarado. Você verá a conversão da sua família. Você verá os planos e os propósitos de Deus se cumprindo na sua vida nesse ano de 2015. Você vai declarar e Deus vai fazer, porque você está levando a sua cruz. E você pode não agradar ninguém com isso, mas você agrada o coração do Mestre fazendo isso. Aleluia! Só você que crê, dá um glória a Deus e aplauda o nome do Senhor. Irmão, não tente diminuí-la, porque talvez você olhe para o lado e o teu irmão está carregando uma cruz menor que a tua. Mas lá na frente, você vai entender, talvez, porque a sua está sendo um pouco maior do que a dele. Não tente diminuir a sua cruz. Nós passamos um desenho uma vez que eu preguei sobre a cruz. Uma palavra totalmente diferente dessa. E nós estamos na Santa Ceia do Senhor. E era um desenho que mostrava muitas pessoas andando com as cruzes nas mãos, cada uma de um tamanho, mas era cada um tinha a sua cruz. E uma das pessoas ali andando, ele achava que a cruz dele era muito grande, muito pesada, então ele começou a cortar a sua cruz. Cada vez que ele andava um pouco, ele cortava a sua cruz e aliviou o peso. Mas quando chegou lá na frente, havia um abismo. E todas as pessoas que estavam carregando as suas cruzes e não cortaram e não diminuíram ela, eles colocaram aquela cruz como uma ponte e todos passaram. E aquela pessoa que cortou a sua cruz não conseguiu passar para o outro lado, porque ele diminuiu a sua cruz. Deixa eu dizer uma coisa, hoje, agora, você talvez não entenda porque você está carregando isso. Ah, meu Deus do céu! Ah, meu Deus do céu, mas lá na frente você vai entender, porque isso vai ser a tua salvação lá na frente. O que você vai estar passando hoje é a faculdade que você vai precisar, é o preparo que você vai precisar para enfrentar o gigante que está na tua frente. Você vai vencê-lo, ele vai ser derrotado e você vai passar esse abismo com a cruz, carregando a cruz que você tem carregado diariamente. Talvez você não entenda o que está acontecendo. Talvez você não entenda porque as coisas estão difíceis. A cruz não é um peso, querido. É um engano. A cruz, ela não é um peso. Quando você está levando a sua cruz, sabe o que é levar a cruz? É levar a responsabilidade do Evangelho com você. Quando você está carregando a sua cruz, é carregar a responsabilidade do reino com você. Existe alguém ali que assumiu a cruz. Existe alguém ali que tem responsabilidade com as coisas de Deus. Tem responsabilidade com a sua palavra. Tem responsabilidade em cumprir a sua palavra. É uma pessoa que tem temor ao Senhor. Então deixa eu dizer uma coisa, a cruz é isso. É você assumir uma responsabilidade com a palavra do Senhor. Negue-se a si mesmo, tome essa responsabilidade diariamente.
e siga o Mestre. Tem gente que quer seguir a Jesus sem responsabilidade, irmão. Isso é impossível. Tem gente que quer seguir a Jesus sem responsabilidade com o reino. Deixa eu te falar uma coisa. Você foi chamado. Não fostes vós que me escolhestes, mas eu escolhi a vós, para que vades e deis fruto, e o vosso fruto permaneça. Não foi você. Você está pensando que você está sentado aqui porque você quis? Foi o Espírito Santo de Deus que te trouxe até esse lugar. Você está pensando que levantou a mão porque você quis? Havia um plano e um propósito de Deus sobre a sua vida. Efésios 1:4 diz que Ele te elegeu nele antes da fundação do mundo. Existe um propósito de Deus na sua vida, e esse propósito só se cumprirá se você tomar a sua cruz e segui-lo, negando-se a si mesmo. É difícil, mas vai valer a pena. Eu vou repetir, irmão, é difícil, mas vai valer a pena. Vai valer a pena. Se dedique em carregar essa cruz. Se dedique em carregar o nome de Jesus. Você não pode ser um crente 007, irmão, com Bíblia de caixinha de fósforo. Você tem que ser um crente, irmão, que é como aquele luzeiro que não está escondido embaixo da cama. Ele está num lugar onde todos veem. A luz de Deus está em você. O Evangelho diz que Jesus é a luz do mundo, Jesus é a luz do mundo, Jesus é a luz do mundo. E depois o Evangelho muda dizendo: vós sois a luz do mundo, vós sois a luz do mundo. Levanta a tua mão. Vós sois a luz do mundo, vós sois a luz do mundo, vós sois a luz do mundo. Ele transferiu essa responsabilidade, Ele transferiu essa responsabilidade para a igreja do Senhor. A igreja do Senhor tem essa autoridade. Vai romper nesse ano de 2015 em o nome de Jesus. Essa responsabilidade está sobre nós, querido. É como se Jesus estivesse caminhando, sabe? Eu vejo isso. E ele olha para trás. Está com a cruz aí, Pedro? João, estou com a cruz? Ah, está todo mundo com a cruz, amém. Então pode seguir. Aí passa outro dia. Está todo mundo com a sua cruz? Ah, tá bom, então vem comigo. Aí passa outro dia, está com a cruz. Pedro, você deixou a sua cruz? Volta para buscar, senão você não pode me seguir. Assim funciona o mundo espiritual. Se você deixa a sua cruz, se você deixa as responsabilidades do reino, se você deixa de carregar o nome de Jesus, se você deixa de assumir a essa verdade, esse caminho de santidade, se você deixa de assumir esse caminho de santidade na presença do Senhor, você não pode segui-lo. Essa cruz é diária. Tome a sua cruz diariamente. Hosana, salve-nos, Senhor. Hosana, hosana nas alturas. Bendito é o que vem em nome do Senhor. Ele está voltando, irmão. E que Ele te ache carregando a sua cruz. Que Ele te ache carregando a sua cruz. Que Ele te ache todos os dias abnegando, se negando a si mesmo. Que Ele te encontre com essa fé, com esse esforço. Você pode às vezes não conseguir, mas se houver um esforço genuíno no teu coração, é isso que Ele vê, e é isso que vai valer para Ele. Aleluia. Quem está me entendendo, diga glória a Deus. Davorakandarasai. Lucas capítulo 14, verso 27. E qualquer que tomar a cruz, e qualquer que tomar a sua cruz e vier após mim, não pode. E qualquer que não tomar a sua cruz e vier após mim, não pode ser meu discípulo. Qualquer um que não tomar a sua cruz e me seguir, não pode ser meu discípulo. Entra no meio da multidão e nunca mais vai ver Jesus. Você conhece gente assim? Que entrou no meio da multidão, se perdeu na multidão, deixou de carregar sua cruz, deixou de negar-se a si mesmo todos os dias, e foi se perdendo na multidão, e Jesus foi ficando longe, porque não dá para segui-lo sem a cruz. E ele foi ficando longe, cada vez mais difícil de encontrá-lo. Mas se você resolver, mesmo que você já perdeu, Espírito Santo, obrigado.
mesmo que você já perdeu ele de vista, se você resolver, eu quero carregar a minha cruz, Senhor, e você pegar a sua cruz, e você se esforçar para estar com ele, sabe o que vai acontecer? Ele virá ao seu encontro, porque é isso que ele vê. A Bíblia diz que o Senhor vê a intenção do coração do homem. Não adianta o que eu falo, não adianta eu aqui pregar muito bonito, irmão. O que vale é o amanhã, o que vale é eu e a minha particularidade, o que vale é eu com a minha família, o que vale é o meu dia a dia, a minha cruz diária. Você precisa carregar a sua cruz, senão você não vai conseguir segui-lo. A cruz desliga você das coisas terrenas e liga você às coisas celestiais. Quando você está assumindo a responsabilidade de carregar a cruz diariamente, viu, André? Você se desliga das coisas terrenas e se liga ao trono da glória de Deus. Você quer ficar ligado no trono? A única coisa que você precisa fazer, eu, é assumir esse compromisso de carregar a cruz de Cristo todos os dias. De carregar a cruz todos os dias. Essa palavra é uma palavra pastoral, irmão. É uma palavra de alinhamento. A gente gosta de vitória. A gente é uma igreja vibrante. Os nossos cultos, o fogo cai mesmo. Mas essa ceia, a primeira ceia de 2015, é uma palavra que vai balizar o nosso espírito, para que a gente caminhe na coisa certa do Senhor, porque aqui não tem consumidor do Evangelho, aqui tem filhos de Deus, herdeiros das promessas, aqueles que desejam e buscam a presença do Senhor, que vão negar-se a si mesmo com todo esforço, e carregar a sua cruz diariamente. Aleluia. 2 Coríntios capítulo 4, versículo 11 diz, porque nós que vivemos, somos sempre entregues à morte, por causa de Jesus, para que também a vida de Jesus se manifeste em nossa carne mortal. O que a Bíblia está dizendo? Que quando todos os dias nós somos entregues à morte por causa dele, por causa dessa cruz que a gente assumiu carregar. Porque fazendo assim, a vida de Jesus vai manifestar na nossa carne mortal. Esse ano é um ano de manifestação dos filhos de Deus. Nós só vamos manifestar se nós estabelecermos algumas coisas primeiro. Existem algumas coisas que Deus quer que a gente estabeleça, para que então a gente manifeste. Porque se eu não estabelecer e quiser manifestar, eu vou ter que voltar para fazer a lição direito. Você quer passar de ano e não termina a prova? Você quer passar de ano e fica perguntando para o professor na hora da prova? Na hora da prova o professor não responde pergunta. Você precisa estabelecer algumas coisas. Acabou aqui? Agora você vai manifestar. Você não vai precisar voltar. Aquilo está completo. Quem está entendendo isso? Balizadores, você estabelece aqui, você entendeu, você decidiu servir ao Senhor, você decidiu cumprir a sua palavra, você decidiu carregar a sua cruz, você estabeleceu uma aliança com o Senhor, então agora você caminha para manifestar. Então agora a manifestação vem, porque quando a gente sofre por causa de Jesus, como diz aqui, 2 Coríntios capítulo 4, então, irmão, a vida dele vai estar em nós, e a vida dele vai se manifestar na nossa vida. A vida dele vai estar em nós, e a vida dele vai se manifestar na sua vida. Você quer manifestar, mas não quer estabelecer? Ah, irmão, 90% dos cristãos do mundo queriam morar no Brasil. Está aqui uma... esqueci o nome da varoa. Jane, a Jane mora na Alemanha. Está aqui, passando as férias. Irmão, está aqui.
veio buscar fogo para mandar fogo lá na Alemanha. Receba esse fogo do Senhor, que você incendeie corações, pessoas sejam tocadas pelo poder do Espírito Santo, que você leve uma revelação, um mover de Deus, que você leve uma palavra rema para imprimir no coração daqueles que estão ao seu redor, seja usada pelo Senhor em nome de Jesus. Sabe por quê, irmão? A nossa igreja em qualquer país da Europa é catedral, porque as igrejas estão murchando. Está todo mundo olhando para um lugar, para o Brasil. Envia missionários, Brasil. Ah, Brasil, tanta liberdade. Ah, tanta coisa boa. Que país maravilhoso. Assim como nós fizemos nos tempos passados, façam agora vocês, retribuam o amor de Cristo. Irmão, ontem nós enviamos a Monique. A Monique é uma jovem que tem a marca de uma missionária. Ela buscou por duas vezes já se envolver em projetos missionários, sem ninguém ficar empurrando ela. E quando ela disse que tinha o sonho de fazer o intensivo da MCM, o meu coração ardeu e falou: essa vale a pena investir, porque essa vai dar fruto. E a igreja investiu na Monique, ela está lá, mandou, pôs uma foto hoje no Instagram, está lá na base da MCM, Missão Cristã Mundial. Vai ficar 31 dias estudando 10 horas por dia, para se preparar, para que Deus envie ela para algum lugar, porque o tempo está remido. Tem gente, irmão, querendo carregar a cruz. Tem gente, querido, negando-se a si mesmo para fazer a vontade do Senhor. Eu quero te dizer, se levante em nome do Senhor. Se levante em nome do Senhor. Se levante em nome do Senhor. Alguém pode dizer assim? Alguém um dia perguntou: pastor, o que é mais espiritual, um pastor ou um empresário? Alguém pode dizer assim? É claro, um pastor é mais espiritual. Irmão, um empresário que carrega a sua cruz, ele faz um estrago tremendo, porque ele é um mantenedor da obra. Ele é alguém que abençoa a obra. Ele é alguém que carrega a sua cruz. Ele é chamado para isso. Deus manda semente ao que semeia e ele não para de semear. Ele é usado tanto quanto um pastor, tanto quanto um missionário. É ali que ele vai funcionar para Deus. É ali que os recursos de Deus, o reino funciona e o nome do Senhor é glorificado. Você precisa funcionar no seu chamado. Você pode funcionar muito bem para Jesus, aonde você está, mas funcione de verdade. Quem está entendendo isso? Ah, irmão, se eu fosse você, eu jogava uma cadeira para o alto, eu dava um glória a Deus, eu aplaudia o nome do Senhor. Funcione para Jesus, funcione, carregue a sua cruz. Ah, eu não aguento quando eu ouço essas verdades, irmão. Às vezes a verdade sai da minha própria boca, eu quero pular, eu quero chorar. Quando eu estou ouvindo alguém pregar, por isso que eu gosto de sentar na frente quando alguém está pregando, porque quando uma verdade é dita, lá nos Estados Unidos, quando nós estávamos lá no meio do ano, hoje no Congresso, um pastor pregando, quando ele falava uma rema, uma palavra verdadeira, irmão, o pessoal saía correndo de tanto tempo, vibrando com a palavra, o pessoal colocava dinheiro no altar, para ofertar em cima daquela palavra. Não estou falando para você fazer isso não, eu só estou falando para você vibrar com as verdades da palavra de Deus. Vibre com a verdade da palavra do Senhor. Funcione para Deus. Funcione para Deus. Levanta sua mão, eu quero declarar, eu quero liberar uma palavra nessa primeira noite de Santa Ceia do ano de 2015. Que você pegue a sua cruz, que você fique cego, ou seja, negue-se a si mesmo, e que você caminhe na tua via dolorosa, não porque vai ser tudo difícil, mas porque é carregando a sua cruz, através do teu destino profético, andando rumo ao propósito de Deus para a sua vida, que você vai ver os milagres, a provisão, o sustento de Deus, a graça salvífica, a unção do Espírito Santo, o mover de Deus na sua casa. Ah, o Senhor alcançando, o Senhor trazendo, o Senhor tirando, você andando debaixo da nuvem da dependência do Senhor, e o Senhor sendo glorificado, receba sobre a sua vida. Uou!
Irmão, você não precisa entender tudo. Você não precisa entender tudo. Você precisa entender quem é Jesus. Você não precisa ser um teólogo e entender de todos os contextos hermenêuticos, a homilética que envolve as coisas do Senhor. Você só precisa entender, aleluia, a visão correta, ter a visão correta das coisas de Deus para a sua vida. É isso que você precisa, irmão. Você só precisa carregar a sua cruz diariamente. Você só precisa disso, aleluia. Quando você entra debaixo da visão, carregando a sua cruz, irmão, ninguém para um homem desse. A Bíblia diz em Lucas mesmo, que quando Jesus um dia foram chamar ele, ele estava com o seu semblante, com a intrépida resolução de quem queria ir para Jerusalém. Ninguém para um homem que está carregando a sua cruz, rumo ao seu destino profético, rumo ao propósito de Deus para a sua vida. Quem está entendendo, diga glória a Deus. Ninguém para, irmão. Cutuca o teu irmão e fala assim: ninguém vai te parar se você entender essa palavra nessa noite. Ninguém vai te parar, ninguém te para mais. Tentaram te parar. Tudo que vai acontecer aqui, o vídeo que a gente mandou aqui, irmão, tem um monte de gente conhecida, um monte de gente famosa. Deixa eu dizer uma coisa para você. Tem gente falando por aí que a gente tem ajuda da prefeitura. Nenhum centavo a gente tem. E mais. Todos que estão vindo, nós não estamos pagando cachê. É fruto de relacionamento. A Ludmila está vindo porque ela é amiga de um pastor amigo meu. Aceitou a vir. Nós vamos ofertar? Claro que vamos. Porque nós somos uma igreja que entendeu o que é a lei da semeadura. E a gente sempre abençoa. Qualquer um que prega aqui, a gente dá uma oferta, a gente abençoa um irmão. Isso que a gente falou aqui do apelo da irmã Gláucia, irmão, a gente está acostumado a fazer. 3-4 carros foram levados para São Sebastião hoje, a semana passada, para ajudar as vítimas. Existe, irmão, algo impresso na nossa vida. Essa igreja é uma igreja missionária, ela tem o DNA missionário. Nós mantemos 5 missionários que estão no campo. Nós queremos manter mais missionários. É por isso, irmão, que Deus está fazendo algumas coisas. Nós acabamos de alugar aqui a sala colada aqui na igreja, para que o projeto Criança Feliz volte com tudo, rompendo. Até o dia 15, dia 16, nós já estamos ali glorificando o nome do Senhor. Nós expulsamos o Charles de lá. Charles, você nem sabe o que você fez, querido. Deus vai te abençoar muito. Deus vai te abençoar muito. Eu queria aplaudir o Senhor Jesus pela vida do Charles. Ele cedeu a loja aqui, está indo para outra, para que a igreja assuma a loja que está colada aqui. A gente está falando de sonhos. No culto da virada, Deus tocou no coração de alguém. E é assim que Deus faz, irmão. O reino tem o seu próprio recurso. Deus toca no coração de alguém, Orivaldo. E alguém abençoou. E eu quero te dizer, esse irmão que abençoou, ele, glória a Deus, a unção dele foi maior, porque ele assumiu o restante que faltava. E era, irmão, mais do que 80% do valor. Só que você que deu 100 reais, você também ajudou a colocar o forro da igreja. Você que deu 50 reais, você também ajudou a colocar o forro da igreja. E já nós vamos estar com esse forro lindo. E não é só para estar bonito. Ele é termoacústico. Nós vamos colocar lã de vidro. Então vai segurar o calor e vai melhorar a acústica da igreja. Você pode aplaudir a Jesus por isso? A nossa igreja, irmão, a nossa igreja não está trazendo esse pessoal aqui porque quer encher a igreja, não. Deixa eu dizer uma coisa, a igreja que vive de evento, é vento. Deus moveu, eu creio que é propósito de Deus esse povo vir aqui. Tem dois deles ali que eu nunca não traria não, porque estava meio brocochô. Estava com a visão distorcida, mas voltou para Jesus, pianinho, está crente, então vai vir cultuar com a gente na rocha e os santos para a glória de Deus. Deus está fazendo, nós não teríamos condição. Tem gente que falou assim: essa igreja está nadando dinheiro para trazer Tarde, para trazer Davi Sasser, para trazer Ludmila Febre, irmão. Ai, irmão.
a visão é sempre maior que o recurso. Não tem jeito. Quando algo é de Deus, a visão sempre é maior que o recurso. E Deus faz essas coisas. Nós nunca teríamos condição de trazer nenhum desses aí, grandões. Mas o relacionamento abre portas. Quando você está alinhado com o relacionamento com Deus, portas vão se abrir. E aquilo que você acha que não conseguiria porque você não tem dinheiro, algo vem na tua mão. Eu estou profetizando, irmão. Pega aí. Aquilo que você achava, isso é muito grande para mim, eu não tenho condição. Pode vir na tua mão. Depende do teu relacionamento com Deus. Você crê nisso, irmão? Você crê nisso, aleluia? Você crê nisso? Quem crê comigo, aleluia? Irmão, você é uma semente para Deus. Então, se você entende que você é uma semente, estão querendo te enterrar? Deixa enterrar. Estão querendo te enterrar, irmão? Você é uma semente. Deixa enterrar. Ele nem sabe o que está fazendo, já começa a brotar. Aparecer, meu Deus, de onde vem? É um milagre, é da multiplicação, é um milagre de Deus, é assim que faz. Crente funciona assim: quanto mais enterram, mais ele aparece. Quanto mais enterram, quanto mais caluniam, mais a coisa cresce. Quanto mais falam, mais querem parar, mais o nome do Senhor vai ser glorificado na sua família, na sua casa, nos teus negócios, aonde colocar a planta do seu pé, ali será teu, diz a palavra do Senhor. Cutuca o teu irmão e fala assim: ei, semente, estão te enterrando? É coisa boa. É coisa boa de Jesus. Semente precisa ser enterrada, irmão, senão não dá fruto, vai morrer. A gente não entende o processo, a gente quer saber como é que vai ser lá no final, daquilo que Deus falou. Existe o processo. Carrega a tua cruz para você ver. Você passa esse processo. É nesse processo que você vai ver milagres de Deus acontecendo. Mas não deixa a sua cruz. Pega ela todo dia, não esquece. Acordou, pega ela. Ou seja, a responsabilidade do reino. A responsabilidade de andar nos caminhos do Senhor hoje. A responsabilidade de não envergonhar o nome do Senhor hoje. A responsabilidade de andar em santidade hoje. A responsabilidade de me envolver nas coisas do reino hoje. Amanhã é outro dia. No outro dia você acorda e você declara isso para você mesmo: Deus, eu quero pegar a minha cruz. Eu quero negar-me a mim mesmo. E eu quero tomar a cruz diariamente. Senão você não consegue seguir o Senhor. Essa palavra é palavra de santa ceia, irmão. Nós estamos diante da mesa. A multidão andava atrás de Jesus, mas quem tinha relacionamento é quem sentava na mesa com ele. Você foi escolhido. Você pode dar uma glória a Deus? Nós somos escolhidos para estar diante da sua mesa. Esse ano, irmão, porque você está carregando a cruz. E se você entender essa palavra, o seu ano vai ser diferente. Ali, um já recebeu, receba mesmo, viu, irmão? Tem coisa de Deus que vai mudar na sua vida, receba essa palavra. Deus vai mudar você e vai mudar pessoas ao seu redor. Deus vai impactar pessoas. Aquilo que não acontecia vai começar a acontecer. Aquilo que estava travado, eu vejo um nó, uma corda com um nó, e você não conseguia desatar esse nó. O anjo chegou, vai te ajudar. Esse nó vai ser desatado para a glória de Deus. Receba essa palavra em nome de Jesus. Abra comigo em Lucas 22. Eu estou caminhando para o final. Avoramando que avassai.
Irmão, se você está carregando a sua cruz, se você decidir nessa noite viver a vida com Deus, é decisão. Se você decidir nessa noite carregar a sua cruz, deixa eu te dar uma notícia. Olha aqui para mim. Jesus vai quebrar conceitos pré-estabelecidos na sua vida. Eu vou repetir que isso é forte, irmão. Jesus vai quebrar conceitos pré-estabelecidos na sua vida. Eu vou falar agora como Zona Leste. Jesus vai quebrar tudo, irmão. Não vai sobrar nada, Ele vai quebrar. A espada de Jeová vai vir, vai quebrar, vai separar o que é o que não é. Ele vai quebrar conceitos pré-estabelecidos. Essa mente aqui vai te levar só até um lugarzinho. Mas se você tem a mente de Cristo, você vai muito longe, aleluia. A sabedoria, o que a faculdade está te dando, o que tudo está te dando. Eu não estou dizendo que eu sou contra a faculdade, não. Pelo contrário, estude muito, trabalhe muito. Mas eu quero te dizer, irmão, a sabedoria humana, ela te leva até aqui, ó. Mas quando a metanoia de Deus vem, Cristo vive em mim, não vivo mais eu. Ah, quando eu pratico lá, Romanos 12, 2. Ah, quando há uma metanoia, uma mudança de mente. Então, irmão, eu caminho a passos largos. As coisas de Deus vão acontecer. Eu verei. Os nossos melhores dias não estão atrás de nós. Os nossos melhores dias estão na nossa frente, se carregarmos a nossa cruz. Jesus vai quebrar preconceitos, conceitos pré-estabelecidos na sua mente. Irmão, isso é muito forte. Você não vai entender, talvez, o que Deus vai fazer. Não, Senhor, mas eu não aprendi assim. Pá, quebrou. Agora vai ser assim. Mas, Senhor, eu não andava assim. Não foi assim que eu aprendi. Pá, agora você vai andar assim. Senhor, eu fiz 8 anos de teologia. Não, isso é, não, isso tem alguma... Olha, analisando teologicamente, com a visão dos epicureus, não era assim. Pá, agora é assim. Lucas capítulo 22, vem comigo aqui, irmão. Eu preciso de toda a sua atenção agora. Lucas capítulo 22, a partir do versículo 7, diz assim: chegou o dia dos pães asmos, dos pães sem fermento, em que era necessário sacrificar o cordeiro pascal. Jesus enviou a Pedro e a João, dizendo: ide e preparai-nos a refeição da Páscoa, para que a comamos. Eles lhe perguntaram: onde queres que a preparemos, Senhor? Ele então lhe respondeu: Jesus, quando entrares na cidade, encontrareis um homem levando um cântaro de água nas mãos. Segui-o até a casa onde ele entrar. Aí vocês vão dizer para o dono da casa: o mestre manda perguntar, onde está o aposento em que comeremos a Páscoa com os discípulos? Verso 12: então ele vos mostrará uma grande sala, em outras traduções, um cenáculo espaçoso, imobiliado. Fazei aí os preparativos. Olha aqui para mim. Jesus tinha estado com os discípulos. Aqui Judas já tinha concordado em trair Jesus. Jesus chega para os discípulos e fala assim: chegou a Páscoa, é a última Páscoa, é a última ceia com vocês. Pedro, João, vem cá, eu tenho uma missão para vocês. Vocês vão preparar tudo para a gente cear. E o que vocês vão fazer? Eles perguntam: Senhor, aonde o Senhor quer que a gente prepare tudo? Como é que o Senhor quer que a gente faça tudo?
Discípulo que é discípulo, irmão, pergunta tudo certinho para fazer tudo certinho. E aí Jesus responde assim: vocês vão entrar na cidade. Quando vocês entrarem na cidade, vocês vão ver um homem com um cântaro de água nas mãos. Vocês vão segui-lo até o lugar que ele entrar. E no lugar que ele entrar, Roger, vocês vão perguntar para o dono do lugar. O mestre mandou perguntar: aonde é que a gente vai preparar a ceia? E ele vai mostrar para vocês um cenáculo espaçoso e mobiliado. Eu disse que Jesus vai quebrar conceitos pré-estabelecidos. Jesus manda Pedro e João prepararem a última ceia. E Jesus manda eles seguirem um homem com um cântaro de água na mão. Irmão, homem não andava com cântaro de água nas mãos. Quem andava com cântaro de água nas mãos era mulher. Todos os textos que você analisar da palavra do Senhor, aonde tem passagens que se aproximam de um poço, mulheres iam buscar a água, mulheres carregavam um cântaro de água nas mãos. E agora Jesus fala para Pedro e João: vocês vão seguir o homem com um cântaro de água. Só segue o homem com um cântaro de água quem está cego, deixando Deus conduzir. Porque senão você vai consultar a sua alma. E você vai falar: Jesus errou. Jesus se equivocou, porque mulher que anda com um cântaro de água. Ah, tem 500 mulheres andando aqui na cidade, só tem um homem lá. É, Jesus deve ter se enganado. É, Pedro, eu acho que é a mulher. Vamos seguir uma mulher aqui. E você segue a mulher com um cântaro de água e você dá no nada e nada acontece. Porque você abriu os olhos e consultou a sua carne. Então pega essa aí no teu espírito. Nunca consulte a carne para fazer o que Deus mandou. Eu vou repetir, irmão. Isso é uma verdade. Você não precisa pôr dinheiro aqui não, mas dá um glória a Deus bem gostoso aí no seu lugar. Nunca consulte a carne para fazer o que Deus mandou. Ela vai te travar. Se estivessem no natural, se não estivessem carregando a sua cruz, se não estivessem negando a si mesmo, eles não iam seguir o homem com um cântaro de água. Sabe o que isso quer dizer? Senhor, mas foi sempre assim, Ed. E Deus falando assim: agora vai ser assim, você vai seguir o homem com um cântaro de água. Senhor, mas lá na igreja onde eu congregava era assim. E Jesus agora está dizendo para você: 2015 vai ser tudo diferente. Você vai seguir o homem com cântaro de água na mão. Não, você não entendeu, irmão. Você vai dizer assim: Senhor, eu nunca fiz assim. Senhor, não é um modelo pré-estabelecido que eu aprendi. E Jesus vai quebrar tudo e vai dizer para você: segue o homem com cântaro de água. É ele que vai dar o destino para a sua vida. Quem está entendendo isso, pelo amor de Deus? É o ano de você seguir o homem com um cântaro de água nas mãos. Deus vai te pedir coisa louca para você fazer, querido. Deixa eu falar uma coisa para você. Deus vai pedir uma renúncia ao ponto de você estar contra todos e todos. Deus vai falar: vai por ali. A única certeza que você vai ter é a paz que vai estar dentro do teu coração. E o Espírito Santo te empurrando, dizendo: vai meu filho, vai que eu sou contigo. Todo mundo, ninguém está entendendo, mas é a minha vontade para a sua vida. Uou! Sabe por quê, irmão? Porque Jesus sabe que você não tem condição de preparar nada. Você não tem condição de preparar nada. Mas se você seguir o homem com o cântaro de água nas mãos, você vai conseguir preparar muita coisa para Jesus. Esse ano é um ano de reviravolta. Esse ano é um ano de quebra de conceitos, de preconceitos.
Ah, irmão, que você não via, você vai começar a ver, sabe por quê? Porque Jesus está voltando. Hosana, bendito é o que vem em nome do Senhor. Ele está voltando. Então algumas coisas diferentes vão começar a acontecer. Deixa eu dizer uma coisa, irmão. O inaudito vai acontecer na sua vida. Eu vou repetir, o inaudito vai acontecer na sua vida. Sabe o que é o inaudito? Aquilo que nunca se viu. Moisés viu o inaudito. Ele viu uma sarça que queimava, queimava, queimava e não se consumia. E aí precisa ter fé, porque você não tem referência nenhuma para trás. Querido, em nome de Jesus, obrigado Espírito Santo. Pega isso no teu espírito, porque é isso que nós vamos viver no ano de 2015. Você não tem referência de nenhum milagre igual. Você não vai ter referência de nenhuma manifestação igual. Não, Moisés deve ter consultado o Pentateuco lá. Não, mas sarça, não tem nenhuma manifestação parecida. E Jesus dizendo para ele no meio da sarça: nunca ninguém viu o que eu estou te mostrando hoje. Você é o primeiro. Eu quero isso, irmão. Eu quero ver o que nunca eu vi. Eu quero viver o que nunca ninguém viveu. Eu tenho fé para crer que Deus pode fazer isso através da minha vida. Se você está comigo e crê nisso, dá um glória a Deus e aplauda o nome do Senhor. Eu quero viver o inaudito de Deus. Eu quero seguir o homem com um cântaro de água nas mãos. Fica de pé comigo. Irmão, há um ambiente de glória nesse lugar, viu? E ambiente de glória, tudo pode acontecer. Aperta a mão do teu irmão, segura a mão dele aí, porque Jesus pode pegar ele aí, irmão, e você vai precisar segurar ele aí na cadeira. Aleluia. Você que fala em línguas, deixa fluir um pouco. Vamos encher esse lugar de línguas estranhas. O teu espírito, o Senhor disse para os seus discípulos: recebereis poder, recebereis o Espírito Santo e o fogo. Receba o Espírito Santo e o fogo de Deus. Receba o Espírito Santo e o fogo de Deus. Receba o Espírito Santo e o fogo de Deus para manifestar a vida de Jesus através da sua caminhada, dia após dia, nesse ano de 2015, carregando a sua cruz, negando-se a si mesmo, diariamente. Fala para o teu irmão, você vai ter que seguir o homem com o cântaro de água na mão. Não entendeu, você falou tão michuruca, irmão. Tem que falar com voz de profeta, irmão. Sai pra lá. Fala, você vai ter que andar com o homem de cântaro de água na mão. Você vai ter que andar perto dele, seguindo ele. Você vai seguir ele até onde? Até o lugar que ele entrar. E quando ele entrar, vocês, Pedro e João, vão falar pro dono do lugar, irmão. Deus manda mais que o dono do lugar, viu? Deixa eu liberar uma palavra para você aqui hoje. Deus manda mais que o dono do lugar. Sabe o que Deus me falou? Que Deus é poderoso para destravar aquele currículo que você enviou. Porque Deus é maior que o dono daquela empresa. Se Ele mandar, aquele dono tem que abrir o espaço para você trabalhar. Deus é maior que o dono. Se Deus quiser, surpreendentemente o teu salário dobra e você nem sabe porquê. Não fez nada diferente. Tem fé para crer, irmão? Nós estamos chamando a existência aquilo que não existe. Se Deus quiser, você é dono de um lugar e você vai ser dono de vários lugares, porque o dono manda mais que você. O dono de todas as coisas. O que ele abre, ninguém pode fechar, irmão. E o que ele fecha, ninguém pode abrir. O que ele estabelece, está estabelecido. Aleluia, vorá na soquia vai a sé. Ele vai te mostrar, preste atenção aqui, eu estou terminando. Ele vai te mostrar um cenáculo espaçoso e mobiliado. Cenáculo no original
é Anogeon, um lugar acima do nível da terra. Sabe onde você vai andar em 2015? Um aqui já entendeu. Deus vai te levar, irmão. Você vai sair desse chãozinho natural. Deus vai te levantar acima do nível da terra para você viver. Ei, querido, você foi salvo. Você não pertence a esse mundo. Você é sobrenatural. Você é cidadão do reino ou não é? Você é dele e ele é teu. Ah, meu Deus do céu. Tem uma unção aqui de Deus, irmão. Aleluia. Deus vai tirar o teu pé do natural. Deus vai tirar o teu pé do natural. Ah, essa incredulidade vai acabar, porque você foi chamado para andar num nível acima da terra. É aí que ele vai te colocar, se você seguir o homem com o cântaro de água na mão. Basúbia vai o condarassai. Oremandala sore candarácia. Aleluia. Acima do nível, irmão. Todo mundo está desanimado, mas você é crente. Está andando acima do nível da terra. Você está crendo. Todo mundo está desanimado com o ramo de negócio. Você está no mesmo ramo, mas você está com uma fé tremenda. Que tudo vai funcionar, que tudo vai dar certo. Que mesmo você estando no deserto, é como Abraão. Aquele deserto vai virar Canaã, terra que emana leite e mel. Deus transforma deserto, irmão, em lugares de delícias. Abraão e Ló caminhando juntos. Abraão, homem de altar, temente a Deus, homem que carregava a sua cruz. Ló não queria saber de Deus, homem com o pezinho no natural, no terreno. Abraão parava para fazer sacrifício a Deus, Ló ia contar as ovelhas se tinha aumentado. Visão terrena. Natural. Até que Deus fala assim: Abraão, você é meu e eu sou teu. Não dá para você andar junto com Ló. Ló vai te dar problema. Ló vai te prejudicar. Ele é carnal. Ele não se tornou cego. Ele está vendo demais. Ele não depende de mim. Ele depende da sua própria força, do seu próprio braço. Irmão, isso é muito forte. Quando Deus manda eles dois se separarem, Deus dá uma ordem. Abraão fala assim, e Deus fala assim: você vai deixar ele escolher o lugar que ele quer ir. E Abraão chega para Ló e fala: chegou o dia, Ló, não dá para a gente andar junto. Escolhe um lado que eu vou para o outro. Essa é a ordem de Deus. Ló, com a visão natural, não andava pela fé, andava por vista. Então ele viu os campos verdejantes. E ele falou: ah, é para lá que eu vou. Ele disse para Abraão: Abraão, eu vou escolher os pastos verdejantes. Abraão falou: tá bom, por outro lado é o deserto, eu vou para o deserto. Irmão, não questione, adore. Sabe o que aconteceu nos pastos verdejantes? Lá estava Sodoma e Gomorra. O fogo do céu veio, acabou com tudo e destruiu tudo. Sabe o que aconteceu no deserto que Abraão estava? Virou lugar de delícias. Deus prosperou Abraão no meio do deserto. Porque o que Deus faz, o que Deus faz, o homem não pode fazer. Isso é seguir o homem com um cântaro de água na mão. É o avesso. Todo mundo está indo para um lado e você está indo para o outro. Você quer saber o que Deus quer da sua vida? Olhe para o mundo e faça o inverso. É isso que Deus quer para a sua vida. Hoje, irmão, eu estava vindo para cá. E aquela correria do nosso dia de domingo, pregando de manhã, alguns compromissos à tarde, pregando à noite. E trocando o Isaac pequeno, o Isaac lá deitadão. E folgadão para me pôr a meia. Eu falei: vai buscar a sua meia. Ah, pai, pega o senhor. Eu falei: vai buscar a sua meia, rapaz. Você está folgado demais. Foi bicudo buscar meia, irmão. Sabe o que o Espírito Santo falou para mim? Sabe por que ele está assim? Porque desenho, programas da Rede Globo e outros canais,
você nunca vai ver nenhuma novelinha, irmão. Os filhos arrumando a roupa, arrumando a sua própria cama. Só aparece o oba-oba, a festa. Você nunca vai ver nenhuma novelinha infantil da Disney, Malhação, sei lá das quantas. O jovem com compromisso dentro de casa, arrumando aquilo que é teu. E é isso que eles aprendem. E aí, irmão, você tem que pagar o preço em discipular o seu filho corretamente, segundo a palavra. Porque você não pode cobrar do seu filho aquilo que você não gastou tempo, não investiu tempo de discipulá-lo corretamente. Quem está entendendo isso, diga aleluia. Chamou na ideia, conversou, discipulou, falou, entendeu, entendi. A próximo passo, sabe o que é, irmão? Pega uma vara da boa. Você que é da ação social, irmão, é o seguinte, o meu compromisso é com a palavra, então eu vou falar, aleluia. Desce a vara, irmão, mas desce gostoso, e se ficar vergão, não tem problema não, você é pai, e você sabe porque você está fazendo aquilo. Não bata com ódio, nunca numa criança, eu já fui conselheiro tutelar. Nunca bata com a mão, porque a mesma mão que acaricia, que afaga, que dá carinho, não pode ser a mesma mão que bate, que repreende. Então sempre para bater você pega, não pega chinelo não, varinha, vara. Vara que não quebra, de preferência, irmão. E vara que zunca, sabe? Sum. Sabe aquela vara que zunca? Essa que zunca, essa que é da boa. Sabe por quê? Ele chora hoje, mas você não chora amanhã. E se algo acontecer mais tarde, porque Deus está tratando ele, a salvação individual, você está em paz, porque você fez o seu melhor como pai e como mãe. Descansa no Senhor. Deus vai tratar ele, vai pegar ele na curva, e a trombada com Jeová é dura, irmão. Deus mudou aqui agora no final, mas receba isso sobre a sua vida. Aleluia. Sabe o que é isso? É fazer diferente, é seguir o homem com cântaro de água nas mãos. Nós precisamos voltar às coisas simples, irmãos. Sabe o que significa mobiliado no original aqui? Lugar mais simples. Deus te leva para um nível acima da terra, porque você não é terreno. Você foi chamado para viver o sobrenatural de Deus, para andar no reino que é sobrenatural. Não é milagre Deus fazer milagres na sua vida, mas esse lugar é simples. Não se ensoberbeça, porque os espíritos imundos vos submetem. Glorifique a Deus antes, porque o seu nome está gravado no livro da vida. Simplicidade. Deixa eu falar uma coisa aqui, irmão. Sabe por que Judas teve que beijar Jesus? Para identificá-lo que ele era o Jesus. Porque se os soldados olhassem, não ia identificar. Jesus não tinha nenhum filete dourado. Jesus não tinha nenhuma borda de ouro na sua vestimenta. Ele era igual a todos e não dava para saber quem era Jesus. É por isso que Judas teve que ir beijar, porque eles não poderiam identificar. Ele se vestia igual, ele andava no meio de todos, ele falava igual a todos, ele era igual a todos, ele é igual a você, ele te ama do jeito que você é, ele quer te tratar naquilo que te compromete, mas ele ama o teu jeitão, a tua maneira de ser, ele te fez assim, ele quer te usar dessa maneira, mas renuncie aquilo que te atrapalha, renuncie aquilo que te deixa longe do Senhor, porque renunciando e pegando a sua cruz diariamente, você vai viver o reino de Deus nessa terra e vai ser um homem que vai manifestar o poder do Senhor nessa terra. Ontem eu estava saindo da Riviera e o carro estava no zero de gasolina, não sei como não tinha acabado ainda, e eu parei aqui no posto de fora da Riviera, eu estava entrando na verdade,
Estava na Rio Santos, parei no posto ali do Joãozinho ali. Não tinha gasolina. Eu falei, meu Deus, não vai chegar no posto lá de dentro. Aí eu entrei na Riviera, fiz a volta lá. Mentira! Entrei na Riviera, entrei no primeiro rotatória e dei ré. Porque estava mais pertinho do posto. Com medo da gasolina acabar, parei no posto. Eu parei no posto abastecendo. Parou uma Cayenne branca, linda, na minha frente. E parou aquela BMW, que parece o carro do Batman, pretona, X1, acho que é. Parou do meu lado. Eu não estou falando isso por causa dos carros. Esses carros a gente vê aqui sempre. Mas uma cena me chamou a atenção. Saiu um rapaz de dentro do carro. E eu pus lá R$30 de álcool. E aí ele foi pagar a conta dele, deu 400 e poucos reais, quase R$500 de gasolina, irmão. Nos dois carros. Ele estava pagando a gasolina dos dois carros. Aí eu saí com a minha tartaruguinha, o meu Nissanzinho, saí. Passei pra eles assim. Aí, irmão, eles saíram do posto, passaram do meu lado. E dois carros pretos atrás, de seguranças, que estavam lá no posto. Aí eu entendi que aqueles homens estavam perto dos carros ali. Quatro homens em cada carro preto, seguindo os dois carrões. Não é pecado ser rico não, irmão. Não é pecado não. Nós comeremos o melhor dessa terra. Deixa eu te falar, a vida abundante que Deus tem não é para o céu. No céu você não vai precisar de vida abundante, lá é plenitude. A vida abundante que Deus tem é para nós, é aqui nessa terra. Toma posse disso. Você vai ser o melhor empresário, a pessoa mais próspera no seu ramo. Deus pode fazer isso, é promessa de Deus para nós. Toma posse disso, não é pecado isso não, irmão. É pecado isso tomar conta do teu coração. É pecado você deixar de seguir a Jesus, de tomar a sua cruz. Esse é o perigo. Mas o Espírito Santo falou algo para mim. O Espírito Santo falou assim. O Espírito Santo fez uma pergunta para mim. Eu estava sozinho no carro. O Espírito Santo falou assim para mim: será que ele tem paz? Andando com a família e com dois carros atrás, cada carro com quatro pessoas, seguranças. E eu passei do lado dos carros pretos, tudo cara de segurança mesmo, sabe, irmão? Invocado, óculos escuros. Eu não sei não se eu queria uma vida dessa para mim, irmão. Se Deus me der dinheiro, eu não quero andar com segurança não. Eu quero andar com quatro varão de fogo, um de cada lado. Busque as coisas simples. Você conhece pessoas que têm tudo, mas não têm paz. Você conhece pessoas que não falta o dinheiro, mas falta a paz. Que você tem, porque só o príncipe da paz pode dar essa paz. Segura na mão do seu irmão. Eu quero cantar um cântico. Eu queria que você começasse a orar para o irmão que está do teu lado, para que ele não negue a sua cruz, para que esse ano de 2015 comece a orar aí agora, do teu jeito, da sua maneira, mas não deixe de orar por essa pessoa que está de mãos dadas para você, que nesse ano de 2015 ele não negue a sua cruz. Ele negue-se a si mesmo, não a cruz. Senhor, dá-te louvor, pois.
pois digno és de receber meu melhor, de receber meu melhor. Aleluia. Vim, meu Senhor, dar-te louvor, pois digno és de receber meu melhor, de receber meu melhor. Algo que não me custe, não te darei algo sem valor, não te darei algo que não me custe, não te darei algo sem valor. De todo o coração, toda alma, eu me dou por inteiro pra te ter por completo, minha vida como sacrifício vivo. Eu te dou por inteiro pra te ter por completo, minha vida como sacrifício. Levanta a mão do seu irmão e diga aí: eu me dou por inteiro pra te ter por completo, minha vida sacrifício vivo. Eu me dou. É isso que ele quer de você nesse ano. Pra te ter por completo, minha vida como sacrifício vivo. Não te darei algo que não me custe. Te darei algo sem valor, não te darei algo que não me custe. É, não te darei algo sem valor. De todo o coração, toda alma, com toda a força, te amo, te amo, te amo, Deus. De todo o coração, toda alma, com toda a força, te amo, te amo, te amo, Deus. Ah. Eu me dou por inteiro pra te ter por... Cadê o coral? Minha vida como sacrifício vivo. Eu me dou por inteiro pra te ter por completo, minha vida. Tem essa letra em cima, viu? Vivo. Eu me dou por inteiro pra te ter por completo, minha vida. Você pode cantar isso, irmão? Vivo. Eu me dou por inteiro pra te ter por completo, minha vida. É isso que ele quer de você nesse ano de 2015. Você pode dizer só o coral? Eu me dou pra te ter por completo, minha vida como sacrifício vivo. Eu me dou, declare. Eu me dou